Minérios Nacional é uma das empresas que integra o negócio de mineração do Grupo CSN. As suas operações estão instaladas no complexo de Fernandinho, em Rio Acima, Minas Gerais, e também carregam o DNA de ser sustentável em tudo o que faz. Exemplo disso é que o trabalho de descaracterização e descomissionamento das suas barragens, iniciado no ano de 2017, é considerado referência em todo o país. Nesta imagem, podemos ver o canal de cintura, construído de forma pioneira para garantir o isolamento hídrico das barragens B2 e B2A, ou seja, para que a água de origem pluvial não adentre as estruturas. Após a conclusão do canal, teve início o processo de retirada do rejeito da barragem para rebaixar o nível de água contido no material, passo fundamental para a descaracterização das estruturas, o que já aconteceu com a barragem Eco 2, descaracterizada em 2019, e em breve acontecerá também com as barragens B2 e B2A. Todo o processo é desenvolvido com a mais segura tecnologia disponível no mercado e seguindo todas as recomendações internacionais e dos órgãos competentes. Associado ao processo de descaracterização e descomissionamento de suas barragens, a Minérios Nacional, por meio da sua planta de concentração magnética de alta intensidade, recupera o rejeito retirado das estruturas, transformando em produto com alto teor de ferro. Todo o rejeito gerado nesse processo é empilhado, eliminando por completo o uso de barragens. Tudo isso só foi possível por meio do compromisso com a sustentabilidade e o pioneirismo do Grupo CSN na utilização de tecnologias inovadoras, já amplamente dominadas, capazes de gerar valor para a companhia, reduzindo os impactos ambientais e garantindo a segurança. Esse é o nosso compromisso. Determinação é o que nos move. Estamos fazendo hoje a mineração do amanhã.